A minha balada só acaba quando a cachaça termina, ou quando o DJ vai embora, ou quando eu arrasto uma mina. Se prepara pra rochar, galera. Luiz Carlos e seus teclados ao vivo. Sai do chão, galera. Arrocha, arrocha. É massa, é. A minha balada só acaba quando a cachaça termina, ou quando o DJ vai embora, ou quando arrasta uma mina. Sai do chão, galera. Oh, e depois, sim, vem minha galera, minha moçada, vem meu povão. Tem mulher boa, gente à toa, gente linda no salão. Bota assim com o chapéu, essa moda é roçadeira. Agora eu vou perguntar quem tá tomando cerveja. Então se bora, sai do chão, galera, roça. E depois, a rocha é massa 10, galera. É Luiz e Vanda ao vivo pra você. Contato pra show 7382074448. A minha balada só acaba quando a cachaça termina, ou quando o DJ vai embora, ou quando arrasta o marmino. Sai do chão, galera. Oh, e depois, sim, vem minha galera, minha moçada, vem meu povão. Tem mulher boa, gente à toa, gente linda no salão. Bota assim com o chapéu, essa moda é roçadeira. Agora eu vou perguntar quem tá tomando cerveja. Então se bora, sai do chão, galera, roça. E depois, sim, a rocha é massa 10, galera. É Luiz e Vanda ao vivo pra você. Contato pra show 7382074448.